chega a informação de disparo de arma de fogo e tráfico naquela localidade. Então, diante da situação, uma operação conjunta do Giro e do Graé, nós conseguimos efetuar a prisão desse traficante, na posse aí de várias substâncias ilegais, cocaína, comprimidos de êxtase, cocaína e maconha, além de R$17 mil em dinheiro proveniente do tráfico. Como que ele reagiu? Ele já foi se entregando, ele confessou, o que, que ele fala sobre isso? A princípio ele não esboçou nenhuma reação, que a ação foi bem rápida, né? Aí diante da busca na residência dele, nós já de imediato já achamos esses objetos, essas drogas, e ele disse que o consumo, e além disso ele vendia também. Com certeza já tinha várias passagens. Com certeza, ele tem uma robusta ficha criminal, né, com várias passagens, 7 prisões anteriores a essa, e várias passagens por porte ilegal de arma, tráfico de droga, posse de droga, além de embriaguez também.